Olá, amigos, bem-vindos para mais um momento de palestra no Centro Espírita Amor e Caridade. Hoje nós temos a presença do César Moron, que continuará o, o tema, desenvolvendo o tema das parábolas de Jesus. Antes de passarmos a palavra ao César, eu convido todos à prece de abertura. Elevando nossos pensamentos a Deus, nosso Pai de amor e bondade, a quem pedimos, primeiramente, a permissão para que essa nossa reunião aconteça e que também nos possibilite a presença sempre orientadora dos amigos espirituais, para que nos intuam sobre o. O aprendizado nesse momento mais necessário para aplicação nas nossas vidas. Que nosso palestrante seja conduzido por esse caminho, que as suas intuições sejam firmes e cobertas de propósito, que Jesus, nosso Mestre, nos ampare uma vez mais. Que assim seja. Bom, César, antes de te passando a palavra agora, eu devo te dizer que na, na primeira das nossas reuniões desse ano, hum. é, eu te disse que o, o tema das parábolas é algo assim que eu particularmente gosto muito. Te perguntei se havia alguma parábola que pela qual você tinha maior apreço e você explicou muito bem que é, cada parábola nos, nos toca de uma maneira ao longo da nossa vida. Mas eu, particularmente, tenho um grande interesse pela parábola do filho pródigo que você vai desenvolver hoje. Então, eu, com certeza, devo te colocar várias perguntas. Eu sei que você vai fazer uma explanação inicial, até para posicionar nossos amigos que nos acompanham. Mas a primeira das coisas, né? tem todo um contexto aí, mas a primeira das coisas também então eu gostaria que já nessa explanação você nos falasse o que é pródigo, porque eu percebo que muitos companheiros acabam confundindo. Pródigo e prodígio. Então, seria interessante também essa explicação. César, seja muito bem-vindo. Um abraço a todos que nos ouvem e que acompanham esse nosso estudo. É uma satisfação estarmos novamente aqui fazendo uma reflexão em torno dos ensinamentos de Jesus. Maurício, você fica tranquilo, porque o que move o mundo são as perguntas. Então, perguntar faz parte das pessoas que procuram fazer a reflexão. E como nós falamos sempre no início do nosso estudo das parábolas, nós relembramos que Jesus é o nosso modelo e o nosso guia. Por isso, da importância de nós estudarmos os ensinamentos de Jesus. Como é que ele pode ser o nosso modelo? Pode, pode ser o nosso guia se nós que queremos segui-lo, não estudamos, não entendemos as suas palavras e também não fazemos um esforço, porque tem muita gente que não entende porque não vai atrás, não procura, não estuda, né? E justamente Jesus passou o ensinamento pelas Parábolas, utilizando essa linguagem figurada, para que o ensinamento fosse a qualquer época, a qualquer tempo, de acordo com o entendimento, a visão daquele que ouve a parábola. Então, nós podemos ficar no terra-terra nas parábolas ou podemos nos aprofundar. E toda vez que nós nos aprofundamos numa parábola, nós crescemos espiritualmente, porque incorporamos alguma coisa em nossa vida. Foi assim já na parábola que nós já vimos do semeador. E hoje nós vamos comentar a parábola do filho pródigo, que é uma parábola importante também nesses ensinamentos de Jesus. Ok. Ah, é, sim, é, e o significado de pródigo, César? Ah, é, sim. Pródigo nós podemos estar é, definindo como esbanjador, perdulário, usurpador, gastador. O pródigo é aquele que gasta mais do que o necessário. <coughs> E nós temos que lembrar de uma coisa. Não é só gastar dinheiro. É pródigo. Nós podemos ser pródigo em gastar o tempo, em gastar talento, em gastar saúde. É o primeiro grande erro desta parábola, que nós achamos que é só dinheiro. Não, essa parábola fala de dinheiro. Não. Fala de muito mais coisas. Como nós temos pródigos pelo mundo. Fora, e como também em algumas situações nós somos pródigos. Quem fala assim, não tenho tempo, meu dia é pequeno, como você está gastando o seu tempo, meu irmão? Então, também se enquadra nesse ensinamento aqui. Então, nós já começamos a sair fora desse quadradinho, desse ensinamento de Jesus. Naquela época, não pensava só em dinheiro, mas não. Então, pródigo. Quem se identificou um pouquinho com alguma dessas coisas, banjador, perdular, usurpador, gastador, e o que é mais interessante, aquele que gasta mais que o necessário. Às vezes você não está gastando muito, mas você está gastando o dobro do necessário. É pródigo. É. Então, ah. a essa altura, você já pode imaginar que tendo eu falado que essa... É, a que particularmente eu mais gosto, nossos amigos que estão nos acompanhando devem estar rolando no chão de rir, é claro. Né? Mas era justamente isso mesmo que eu queria que você colocasse, porque, é, de maneira geral, o ser humano parece que esbanja os talentos próprios, as, os recursos da natureza. De maneira geral, parece que somos grandes esbanjadores. Né? E, mas, é, para iniciar, César, é, Lucas, no capítulo 15, onde nós encontramos essa parábola, ele primeiro apresenta um cenário muito interessante, onde Jesus se reúne né, com algumas pessoas, e ali, então, como normalmente acompanhava Jesus, algumas pessoas chamadas de pecadores, e aí aqueles que seriam os, os, os conhecedores da lei, aqueles que detinham, inclusive, o poder da religião, fariseus e escribas, olham para esse cenário e criticam que Jesus se reúne com os publicanos e com pecadores. Né? E essa, para Jesus, então, com Contar a história que Jesus, percebendo a presença dessas pessoas, ele faz o recurso antes da parábola do, do, do filho pródigo, ele conta duas outras: A Ovelha Perdida e a dracma, né? A ovelha desgarrada e a dracma perdida. Então nós temos aí diversas situações que talvez seja interessante é, contextualizar explicar para os nossos amigos que nos acompanham, né? Primeiro esse conjunto de parábolas ela tem um sentido né se não me engano chamadas de parábolas da misericórdia essas três em particular tratam do amor de Deus pela criatura o valor que Deus confere às criaturas mas talvez seja interessante antes de você falar disso também que é importante lembrar só para gente o que são fariseus o que são escribas e também publicanos, porque os fariseus os colocam na mesma situação de pecadores. Né? O que, que você acha disso? Você pode dar uma explanação para gente? Sim. Veja, essa parábola ela é classificada naquelas parábolas da, da misericórdia. Tem algumas parábolas que Jesus contou, que num total de oito. Que se relaciona de alguma forma com a misericórdia de Deus. Então, as três primeiras foram a ovelha perdida, a dracma em, foi encontrada e o filho próprio. Mas também tem a dos dois devedores, a do bom samaritano, que será a nossa próxima parábola, o rico e o pobre, Lázaro, o juiz injusto e a viúva, o fariseu e o publicano. Então, são parábolas que Jesus nos traz vários enfoques da misericórdia. Em especial, a parábola do filho pródigo, ela extrapola, ultrapassa essa questão da misericórdia. Além de trabalhar a misericórdia, o amor de Deus, mostrando um Deus não vingativo, ela trabalha a questão do livre-arbítrio, a nossa liberdade de escolha da nossa vida. Também trabalha a lei da casualidade. Quais as consequências na nossa vida? Tudo o que nós decidimos traz consequência. Se você decidiu mal, tem consequências negativas. Se você decidiu bem, você vai ter consequências positivas. Se você não, não decidir ficar em cima do muro, também traz consequências, porque não decidir já é um tipo de decisão. Então, ele trata do livre-arbítrio. E, por último, ele traça da questão da evolução individual, que nós podemos errar e nós erramos, e lá na frente nós podemos reencontrar o caminho. Então, essa parábola chamada misericórdia. Chamada é, também a parábola dos dois filhos perdidos, ela é importante. E ela é contada numa época em que nós temos a sociedade patriarcal o homem comandava, o homem decidia, o pai é que fazia e desfazia tudo. E na sua ausência era o filho mais velho que tomava as vezes do pai. Então essa era a sociedade daquela época em que é narrado esta parábola. E como você disse, ela começa quando Jesus estava é, conversando e começa a chegar os publicanos e pecadores, e eles começam a ouvir Jesus, e Jesus acolhe a todos. E começa a comer junto com os publicanos. Os publicanos seriam os coletores de rendimentos, de impostos da época, né? E os pecadores seriam os chamados impuros, as prostitutas, todas é, essas pessoas, né? O publicano, hoje em dia, é utilizado como um termo pejorativo. Como algo é, alvo de negociatas. Publicano recebia muitas vezes os impostos, recebia mais, não recebia, se enriquecia utilizando da sua função. Né? Tanto é que nós ouvimos lá: ávido como um publicano, rico como um publicano, fazendo a referência de fortunas de má procedência. Então, publicano era mal visto pela sociedade, ah, os pecadores também. E aí Jesus senta e começa a comer com essas pessoas. E junto da multidão estão os fariseus e os escribas. Os fariseus eram aquelas pessoas que se preocupavam demasiadamente com as aparências, com os aspectos externos e não cumpriam devidamente as leis que era a aproximação de Deus. Os escribas eram os doutores que ensinavam as leis de Moisés e interpretavam a lei do povo. Então, os fariseus e os escribas andavam sempre juntos, eles estavam em comum. Tanto é que Jesus envolve na mesma reprovação. Então, eles olharam Jesus naquele momento e começaram a falar: como é possível o mestre se sentar e comer junto com os impuros? Eles ficaram inconformados. Né? Não se colocando dentro desse contexto e criticando a posição de Jesus. E aí? Por que, que Jesus está fazendo isso aí? Isso para eles era uma aberração, era uma afronta deixando os. Escribos, os fariseus de lado que trabalhavam com a religião que falavam de religião que falavam da lei e davam atenção a prostitutas a cobradores de impostos que muitas vezes massacavam a sociedade então é nesse contexto que ocorre essa parábola e aí eles perguntam para Jesus e Jesus responde de que forma ele responde com as três parábolas. Ele conta primeiro a, a, a parábola da ovelha perdida, da ovelha desgarrada, falando que nenhuma ovelha do seu rebanho se perderá, né? acaba com aquela ideia de céu, inferno e purgatório. Conta a, a parábola da dracma perdida, que é a da moeda perdida, e do filho pródigo, mostrando a misericórdia. As duas primeiras são menores e nós temos a figura. Do filho pródigo. Então, disse Jesus mais ou menos assim: Um certo homem tinha dois filhos, e o mais moço deles disse ao pai: Pai, dá-me a minha parte dos bens, e que eu quero partir. E o pai repartiu a fazenda. E poucos dias depois, o filho mais novo, ajuntando tudo, partiu para uma terra longínqua. E ali desperdiçou seus bens, vivendo dissolutamente. E havendo ali gastado tudo, houve naquela terra uma grande fome, e começou a padecer necessidades. E foi. E chegou-se a um dos cidadãos daquela terra, o qual mandou para os seus campos se apacentar. Porcos, ele foi pedir emprego e conseguiu este emprego para sentar porcos e desejava encher o seu estômago com as bolotas que os porcos comiam e ninguém lhe dava nada. E caindo em si, disse: Quantos jornaleiros de meu pai têm abundância de pão e eu aqui passando fome? Levantar-me e irei ter com meu pai e dir-lhe: Pai pequei contra o céu e contra ti. Já não sou digno de ser chamado seu filho. faz me como um dos teus jornaleiros. E levantando-se para o seu pai, e levantando-se, foi para o seu pai. E quando ainda estava longe, viu o seu pai e se moveu de íntima compaixão, correndo, lançou-se-lhe ao pescoço e o beijou. E o filho lhe disse. Pai, pequei contra o céu e contra ti. Já não sou digno de ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos seus servos, Trazei depressa a melhor roupa e vesti-lo. Ponde-lhe um anel na mão e alpargatas nos pés. E trazei um bezerro cevado e matai-o. E comamos, alegremos-nos. Porque este, meu filho, estava morto e reviveu. Tinha-se perdido e foi achado. E começaram a alegrar-se. Esta é a primeira parte da, da palavra. Veja que o filho pega tudo, vai, pede e volta. E, da misericórdia de Deus, ele recebe esse filho de braços abertos. Ele vai demonstrar a liberdade de escolha de sair, as consequências disso. E o aprendizado, a evolução, porque muitas vezes nós podemos sofrer e continuar no erro. Este filho pródigo, ele sofreu, passou pela experiência e aprendeu, tanto é que ele voltou, não voltou para se chamar eu quero ser seu filho, eu quero ser um dos seus empregados, pai, eu não sou digno de ser chamado disso. Então ele já começar lá, Maurício, ele diz assim, ele tinha dois filhos, nós começamos a analisar qual é a simbologia de Jesus, o pai é Deus, o nosso Criador. Os filhos, então, parte deles. Os publicanos e os pecadores é representado aqui pelo filho pródigo, o filho egoísta. Os fariseus e os escribas, aqueles que falavam da lei, mas não praticavam, que estudavam, representa o filho mais velho, o egoísta. Que alguns oradores dizem, o egoísta covarde. Porque é o egoísta que catou teve coragem de pedir, este ficou. Esta, então, parábola descreve as duas atitudes que nós podemos ter para com Deus. E ele começa falando, e o mais moço disse: Pai, dai-me a minha parte que me cabe, né os bens que eu quero. A minha parte. Então, nós vamos ver aqui que o filho ele poderia ser punido pelas leis da época, porque é, repartirem bens, pedir para repartir os bens do pai, naquela época, numa sociedade patriarcal, era a mesma coisa que desejar a morte do seu pai, do pai. E o pai poderia, segundo as leis, deserdar, poderia expulsá-lo. Atitude normal fala: não, você não, não tem mais, você não faz parte mais da família. Olha que aberração, desejando a minha morte, querendo receber algo que não é, você tem o direito, mas somente após a morte do pai. E ele vai: pai, dá-me a parte dos bens a que me pertence. Ora, se o pai é Deus, pois não, Maurício? É interessante, não, César, essa maneira que, que, que Jesus faz o, o, o vínculo, né? Daquilo que daqueles que estão presentes a situação daqueles que estão presentes é, com a, as leis de Deus. Ele evidentemente aí ele está usando o próprio conhecimento da Torá, né? e, hum. e, e ele traz de uma maneira assim muito muito simples, né? ela é de uma maneira muito bem explicada, e, e que nós vemos que, hoje em dia, é necessário que nós tenhamos esse conhecimento, inclusive, que você procura trazer da sociedade da época, para que a nossa interpretação ela seja o mais próximo possível é da realidade. Eu é, juro para você, eu não havia ainda pensado na figura é, do, do filho mais velho. Essa comparação, né, que é feita, acho que é, que você faz de maneira muito própria, com os fariseus e com os escribas. E eu disse para você né, que essa, essa parábola ela me chama muito a atenção pela importância desse esse despertar, esse tomar de consciência do, do filho, né, que abandona ali o, o, a casa do pai. Mas é, me parece, a meu ver, analisando a o né, meu próprio comportamento diante da vida, que, na maioria das vezes, eu me comporto como esse filho mais velho, né? como esse filho egoísta covarde, né? aquele que quer para si não tem a coragem de pedir. Né? É, era só essa colocação que eu queria fazer. Ah, outra coisa, usa na parábola... A palavra jornaleiros. Hoje, para gente, jornaleiros é aquele que vende ou entrega o jornal, hum. né? No caso aí, o jornaleiro é aquele que cumpre jornada, né? O Isso, trabalhador vende jornada. O trabalhador, o servo. Que, que trabalha por dia, né? Por uma jornada Isso. contratada. Só essa observação pode continuar. Está tá muito mais. Mas com relação ao outro filho, a coisa vai piorar, Maurício. Nós vamos ver até o final a conduta dele. Tanto é que ó, tem alguns locais que chamam a parábola dos dois filhos perdidos. Porque, segundo as leis, quando existia qualquer é, problema do filho com o pai, algum atrito, era obrigação do filho mais velho, era uma das responsabilidades do filho mais velho interceder para resolver aquela situação. E o filho vem, mas não pede para dividir os bens e ele não faz nada ele foi omisso ele comete a omissão ele tinha por obrigação tentar fazer com que aquele filho ficasse mediasse e ele não faz nada disso ele fica divide né lembrando que segunda vez da época o filho mais velho recebia dois terços da herança e o restante era dividido, dividido para os demais, porque eles tinham essas responsabilidades. Então, ele já é omisso nessa questão. Ele quer ir, então, dá meus dois terços aqui e pega a parte dele. Então, ele foi omisso com essa, com relação a essa situação. E aí, nós vamos perguntar: Mas, Pai, me dá a minha parte? Ora, se o Pai é Deus, qual é a nossa parte na criação divina? Traduzindo agora para os nossos tempos atuais, né? Fazendo essa reflexão, quais são os bens divinos? Os bens divinos são infinitos, mas qual é a minha parte? Qual é a minha herança de Deus? Porque se nós fomos criados simples e ignorantes, nós também fomos criados espíritos imortais. Então nós somos herdeiros de Deus. Mas a nossa herança, o que, que nós recebemos? A inteligência, a saúde, dons artísticos, amor, conhecimento, em matéria bruta, que nós temos que nos esforçar através das encarnações, através do, do aprendizado, e burilando esse dom divino. Porque é esse dom que nós levaremos como os espíritos imortais. E esse dom nós temos a vontade, o nosso pai é rico de amor, é rico de bondade, inteligência, mas é necessário que cada um queira essa sua parte e não fique nas questões materiais que são passageiras. É isso que Jesus está falando, está demonstrando. Não, ele quer a minha parte, mas ele queria os bens materiais. Ele não queria o conhecimento do Pai, não queria toda essa parte. Ele ainda se assemelhava a um espírito primitivo, um espírito que está muito apegado às condições da matéria e não não entendia as questões da uh, espiritualidade. Não se colocava no lugar dos seus irmãos, nas responsabilidades do Pai. Então, o dom. Que Deus nos dá, aquele a herança, é o dom da vida. A vida representada por tudo isso. A inteligência, o conhecimento, o amor, uh, toda essa parte positiva. Porque a falta disso nos faz sofrimento pela inveja, pelo egoísmo, pelo orgulho. Mas os dons de Deus são as virtudes. Ô, César, e, e, nesse contexto, em, em que momento, trazendo para o nosso dia a dia, né? para a nossa sim. vida, em que momento que nós rompemos com Deus? Em que momento que é, é esse que a gente é, chega para o Pai e fala assim: olha, me dá meus, minha parte da herança? É, é, não, não sei se você pensou a respeito disso, eu acredito que sim. É, qual que seria isso? Como que nós rompemos? Porque, na parábola, quando ele fala assim, e depois de dividido, o filho ajunta tudo e partiu para uma terra longínqua, para uma terra distante. Isso simboliza o rompimento. Ele isso. largou, ele não foi comprar uma fazenda, um sítio do lado. Ele foi para uma terra distante, perdeu o contato. E esse perder o contato é um rompimento. Quando nós nos afastamos de Deus, nós rompemos com Deus. Isso no nosso dia a dia. O que, que é Deus? As leis de Deus são as leis divinas, as leis de amor. Então, quando nós estamos sintonizados com Deus, nós estamos unidos com Ele. Uhum. Então, nós pensamos assim quando estamos em harmonia. Eu sou importante. Você também. Você que me ouve também é importante. Nós somos importantes. Quando estamos em sintonia com Deus, nós dizemos assim: eu sou feliz, mas não fiz ninguém infeliz para ter essa felicidade. Ou seja, a pessoa egoísta, que primeiro eu, depois o resto. Como nós vemos agora, né? Nós estamos em plena pandemia, não tem vacina. E tem gente furando a fila, se aproveitando da posição que ela tem na sociedade para receber primeiro a vacina. É totalmente o oposto. Já rompeu com Deus? Romper com Deus é não fazer o bem, é não estar com Ele, não se pautar pelas leis de amor. É a pessoa que fala: não, dá minha herança. Eu vou romper. Eu quero viver a minha vida. Então você vai viver o quê? O eu? Muitas vezes até lá ah, não acredito em Deus. Ah, você, tem muita injustiça nesse mundo. Então, quando nós rompemos com Deus, nós achamos que o nosso eu é mais importante. O nosso orgulho é tudo para mim. Aí nós temos essas situações que nós temos de vacina, da sociedade. Eu não uso máscara. Eu não preciso. Mas o seu semelhante precisa. Você tem que usar uma máscara em respeito à outra pessoa. Você pode não estar no grupo de risco, mas você transmite o vírus para outra. Então, quando você tem essas atitudes, você está rompendo. Você está tendo a atitude do filho pródigo e fala, não, eu rompi com Deus. Eu quero pensar primeiro nisso. É o momento que a pessoa está, porque nós passamos por essas situações. Quantas vezes nós não rompemos com Deus? Quantas vezes não falamos: "Ai, não tenho tempo, eu estou sem tem tempo para estudar, para praticar alguma questão da espiritualidade"? É, quando eu aposentar, pronto, você está rompendo. Você está deixando de fazer alguma coisa. Então, nós estamos sempre envolvidos com esta questão do rompimento. Quando nós nos nós, nós fazemos a lei do amor, pois não? E, e, aí, então, é, nós temos uma, uma situação que ela é por demais importante. Quando os espíritos, no livro dos espíritos, nos dizem que a, a chaga da humanidade é o egoísmo e coloca aí junto o orgulho. É, tá mostrando para gente exatamente a condição em que nós nos afastamos de Deus quando nós rompemos, a exemplo do filho é, da parábola, combatendo nós retornamos à casa do pai. Seria o, o combatendo em nós, é, não? Porque aí, a gente gosta aí de combater outro... egoísmo nos outros, né? Mas Sim. é combater em nós. Aí vem outro ensinamento importante da parábola, que o Deus não é um Deus vingativo, que fica vigiando. Deus é um onipotente, sabe tudo o que está acontecendo, mas ele nos dá a liberdade. Você veja, quando a pessoa, ele quis sair, é um direito, é o um livre-arbítrio. A Deus vai castigar porque ele quer, ele, ele quer, é, vamos dizer assim, romper. Eu não é um direito do Espírito na sua escala evolutiva. E Deus não vai ficar criticando ele por causa disso, ele não é vingativo, ele não fica separando quem acredita em mim e quem não acredita. Então, quando ele fala aqui que ele, esse filho, pega toda a fortuna e parte para uma terra distante, e ali, nesta terra, desperdiçou seus bens, vivendo dissolutamente, é, vivendo com um comportamento é, considerado imoral, vivendo de forma corrupta, de vasso, libertino, ele, foi, ele fez uma opção, ele estava nesse estágio. Ele estava achando que felicidade era isso. Ele estava achando que é isso que ele devia fazer. Naquela época, poderia ser o curtir a vida. Por que, que eu vou ficar amarrado com com meus pais, com esses problemas? Ou como diria a moçada, vou cair no mundo. né? Na realidade, o que, que eu diria esse nome? Ele quis ter as experiências do mundo. Está errado isso aqui? Olha, é uma opção dele. Não vamos condenar. Só que cada um aí, tem a lei da casualidade. Nós vamos colher as experiências do caminho que nós estamos trilhando. Olha, foi gastando, gastando dinheiro. Para quem não tem a moderação, o bom senso, um dia vai acabar. Sabe que isso é temporário. Aí acaba. E o que, que ele faz? Vem a fome, começa a passar fome. Não consegue, tem que trabalhar. O único emprego que ele consegue é cuidar de porco. E naquela época era humilhante cuidar de porco, porque era indigno. O porco era considerado um animal é, imundo. Você não podia comer, você não podia tocar e ele ia cuidar dos porcos e comia aquelas boladas que é uma vagem amarga, é comida de porco. Ele não tinha que comer, se sujeitava a comer vagem. O que, que Jesus está falando? Essa pessoa chegou ao fundo do poço. Quantas pessoas na atualidade nós vemos chegar no fundo do poço? A questão das drogas, jovens, todas as idades, não é só questão de jovens. A pessoa está envolvida com a droga, lícita ou ilícita, porque cada vez mais nossos jovens estão bebendo mais cedo é outra droga. E a pessoa vai caminhando para chegar no fundo do poço porque ela vai tentando curtir, agora vai mais, muda de droga, tenta encontrar uma razão da vida e as experiências que ela escolheu, como esse jovem naquela época, a experiência era para um local distante. Só que de tanto sofrer ele vai cair e se, si. porque ele fala assim, ó, não tendo que comer a comida dos porcos, ele diz lá em, em 17, e caindo e se disse Quantos jornaleiros, quantos empregados, quantos servos do meu pai têm abundância de pão e eu aqui passando fome. Olha a reflexão dele. Fruto do sofrimento que ele estava passando. Ele podia estar tá sofrendo e ser um rebelde. Não, vou virar bandido. Vou... Não. Ele aproveitou dessa experiência e fez essa reflexão. E, e lá o evangelista diz: E caindo e se acordando. O que eu estou fazendo da minha vida. E aí nós vemos aquela frase: a dor muitas vezes nos traz para o amor. Ele que tinha tudo foi lá comer comida de porco. Tudo bem, ele passou pelas experiências, como diz lá depois o irmão dele: ele esteve com prostituta, enfim, ele, ele gastou da forma como que ele achava que era melhor. Passou por essa experiência amarga. Então aí ele diz, e caindo em si, aqui começa a recuperação dele. Porque até então ele estava no sofrimento e estava curtindo aquele sofrimento, não via perspectiva, a vida é assim, eu sou um pobre coitado, e fica naquela situação que nós vemos muitas pessoas na vida passando pelo sofrimento e se fazendo de vítima, e desencarna, se fazendo de vítima. Não caem em si. Já é um amadurecimento espiritual. Cair em si. Você está passando por um sofrimento, uma situação difícil. Você cai em si. É uma reflexão. O que está acontecendo na minha vida? Por que, que está acontecendo isso aqui? Se eu tinha tudo, agora não tem. E aí ele cai. Aí ele diz: levantando-se, levantar-me-ei. A proposta dele: levantar-me-ei, irei ter com meu pai. Porque eu pequei contra o céu. Ele começou a pensar com ele, você veja, ele caiu em si, começou a reflexão. Vou me levantar e vou ter com meu pai. E logo em seguida ele fala: e levantando-se foi para o meu pai. Olha que interessante essa colocação. Nós paramos na primeira parte. Ah, eu vou me levantar, né? Na nossa dificuldade, ele fala assim, eu vou mudar, eu vou fazer um curso, eu vou frequentar o Centro Espírito. Isso aí não vale nada, eu vou, não. Quando você põe uma ação, e levantando-se, foi. Então teve ação. Ó, oh, eu vou me escrever no curso de Eu vou. Não, ele levantou e agiu. Porque só boa vontade não nos leva em lugar nenhum. Boa vontade não faz a transformação. Agora a ação. Aí a ação faz essa modificação. E ele tem essa ação. Isso demonstra que a mudança dele é sincera. Esse filho ele não está falando assim, ah, eu vou ver lá o que vai sobrar do meu pai. Eu não tenho, já perdi tudo. Qualquer coisa que vier é louco. Não, ele está falando assim, não, eu vou voltar para o meu pai. E não sou digno de ser filho, seja mais. Eu quero ser um jornaleiro, um, um servo, um trabalhador, porque pelo menos comida eu tenho. Olha a humildade que ele aprendeu nesse sofrimento, né? E ele vai, não sabendo como o pai o receberia. No Ô, caso, cara, lembrando. O pai é Deus. Oi? É, a, é a, a, esse cair em si. Ele é de extrema importância, é porque é a tomada de consciência, né? é via a situação que está e, e seguido da ação, como você é, disse que é, é, é o mais importante, né? Porque muitas vezes o que, que acontece? Nós reclamamos de uma situação, mas não fazemos nada para mudar. Então, na verdade, nós não tivemos a tomada de consciência. É, nós vemos que a a, a ciência da administração, a psicologia, deixou bem claro para a gente que, para que nós mudemos uma situação, primeiro de tudo, a gente tem que estabelecer uma análise do ambiente onde nós estamos. Então, é a tomada da consciência. Aí é. é planejar o que nós queremos e então traçar o caminho para que aquilo aconteça, né? De certa maneira, parece que as coisas, apesar de dar um grande trabalho, o entendimento de como mudar determinadas situações, ele não é difícil, né? É algo assim, olha, eu estou aqui, eu quero ir para tal lugar, como que eu faço para chegar lá? Eu vou por esse caminho aqui, né? É, então, essa, essa parábola ela traz para gente, inclusive, é, é, essa instrução muito importante. Olha, está é, descontente com essa situação, quer chegar em tal lugar? Levanta, vai lá, faça né, alguma coisa, porque senão vai continuar igual ou pior. Né? Me parece que, que é, é bem essa situação que demonstra, não? É. E na parábola nós vemos uma mudança de situação clara. Quando começa o sofrimento dele? Estava tudo bem até acabar o dinheiro. Enquanto ele tinha dinheiro para manter aquelas ideias dele, aquele estilo de vida, foi tudo bem. Acabou o dinheiro, começa a fase do sofrimento, é uma mudança na vida. Aí ele teve que procurar emprego, não conseguia ver a fome. Ou provavelmente alguma seca, alguma coisa, veio a fome, ele começou a passar necessidades, teve que procurar emprego, não conseguiu, foi cuidar de porcos. Aí mudou. Quando que sai a fase de sofrimento? Quando ele vai e levanta, ele cai em si, é o que você está falando. É, é a nova fase. Aí ele vai lutar com ele mesmo, com o seu orgulho. Ele que saiu de nariz empinado, tem que voltar para o pai, falando: pai, eu não sou considerado. Mas seu filho, de, pelo que eu fiz. Lembrando que esse pai é Deus. Quantas vezes nós vamos, fazemos algumas coisas a Deus. são sou, sou um espírito muito atrasado. Nós usamos outras palavras, né? mas eu mesmo. Sou um espírito muito atrasado. Eu não devia ter feito isso. E nós conversando com Deus. E ele aí enfrenta ele mesmo, porque ele vai. Ele levanta-se e vai a ter. E quando ele está chegando na casa da fazenda lá do seu pai, ele, o, o pai o vê chegar. E o que, que o pai, aquele senhor de idade, corre ao seu encontro. Veja, a pessoa, estou voltando, será que o, o meu pai vai estar tá bravo? Será que, ele, será que ele vai me receber? Ele vai, recebe do, de braços abertos e dá vários beijos. O beijo aqui representa a reconciliação, o perdão. Então, aqui representa Deus. A gente pode errar, a gente pode escolher caminhos tortuosos, mas quando nos arrependemos, quando nós pedimos para retornar ao caminho reto, Deus está sempre ao nosso lado de braços abertos. Nós é que precisamos querer. Porque até quando nós estamos errando, tem a presença divina. Só que nós não o vemos porque estamos envolvidos nos prazeres materiais, nos interesses materiais, no nosso orgulho, na nossa vaidade. Nós não conseguimos ver Ele ao nosso lado, mas Ele está sempre ao nosso lado. Então aqui é o Deus amoroso aí que vem a misericórdia desta passagem. Ele, ele vê a nossa imperfeição, as nossas dificuldades para crescer, mas a todo momento que nós erguemos os braços, Pai, me ajuda. Pai, eu quero mudar. Ele, a ajuda divina vem. Então depende de quem? Nossa, é a nossa ajuda. E o que, que ele faz lá? Então, ele recebe, dá o um abraço e fala: Olha, traz o um anel, o anel representava o símbolo da família, traz as sandálias, os servos não usavam sandálias, os filhos. Sim. Traz uma roupa, eles põem essas roupas novas, boas, quando recebiam pessoas. Ou seja, o pai incorporou de volta aquele filho à vida cotidiana. Então ele traz. Aí parecia, aparentemente estava tudo bem na história. E aí vem a parte 2, né? Aí vem a parte 2, que ele vai recebe o filho. 25 ele diz, continuando o finalzinho da parábola. E o seu filho mais velho estava no campo, e quando veio e chegou perto de casa, ouviu a música e as danças. E chamando um dos servos perguntou-lhe: "Que era aquilo?" E ele lhe disse: "Veio teu irmão e teu pai matou o bezerro cevado porque o recebeu são e salvo. Mas este filho se indignou e não queria entrar. Veja aí o filho mais velho de novo mostrando a garrinha, mostrando realmente a personalidade. O primeiro erro, ele não intercedeu para o seu irmão ficar, ele foi omisso. E agora não queria entrar participando da festa da volta do seu irmão. E saindo o pai, conversava com ele. Mas respondendo, ele lhe disse ao pai: Eis que te sirvo há tantos anos, sem nunca transgredir o seu mandamento, e nunca me deste um cabrito para alegrar-me com meus amigos. Vindo, porém, este teu filho, que desperdiçou os teus bens com as meretrizes, mataste-lhes o bezerro cevado. Ele disse: Filho, tu sempre está comigo e todas as minhas coisas são tuas. Mas era justo que alegrássemos, folgarmos, porque este teu irmão estava morto e reviveu. Tinha se perdido e se achou. Olha a situação do irmão, né? Do, do sentimento daquele irmão que tinha ficado ao lado do pai. O filho mais velho. Aparentemente era obediente, era submisso à disciplina do pai. Lembrando que seu pai é Deus, olha, eu sou obediente a Deus. Eu sou submisso a Deus. Só que eu quero um Deus exclusivista. Eu cumpro tudo aquilo que Deus pede e Ele vai me ajudar. Quando esse filho mais velho ele é posto à prova, ele se mostrou rancoroso, egoísta, vaidoso. Ele não aceitou a autoridade do pai que perdoava, não foi amável com o filho mais novo. Então, aqui nós vamos ver como se classifica a mediunidade nessas duas ações. Este filho mais novo são os publicanos, os pecadores. Então, é o filho pródigo, o mais moço. Os fariseus e os escribas são os filhos mais velhos que estão na religião, mas eu vou tanto no, no centro espírita. Como é que eu peguei essa doença? Como eu peguei uma obsessão? Eu vou três vezes por semana na casa espírita. É aquele que, quando posto em prova, fica a pensar, a cobrar um Deus. Foi que ele fez. Ele falou para: "Eis que te sirvo há tantos anos." E nunca transgrediu o teu mandamento. Eu te servi tanto, fiquei tanto do seu lado, você não deu nem um cabrito. Para meu irmão que gastou tudo, você matou o um novilho. Olha a inveja. Quantas vezes nós falamos, como pode Deus? Eu que estou aqui, não recebo as coisas. E Deus dá para aquela pessoa. Aí a gente fala assim, Deus dá asa para quem não sabe voar. Né? É essa situação que nós estamos. Nós queremos uma troca. E aí, nós vemos aquela definição de servo e de filho. Servo é aquele que serve ao Criador, ele recebe uma remuneração, uma barganha com Deus. Eu ajudo, mas eu vou fazer uma do cesta básica, mas estou ganhando bônus horas. Quer dizer, você espera uma recompensa. E filho é a designação quando o espírito atingiu um grau de evolução que o seu desejo é o mesmo do Criador. Ele faz o bem pelo bem. Ele não espera uma retribuição. Se ele recebe a ingratidão, ele procura compreender e sabe que Deus está no comando. Então, nesta hora nós temos o Filho pródigo se mostrando mais equilibrado do que o outro Filho. Porque o outro filho era daquela, daquela forma, não se mostrava, mas ele era infeliz. Ele cultivava disso aí. O outro, pelo menos, tinha a ilusão que se ele saísse, ele teria a felicidade, ele teria se encontrado na vida. Quando ele percebe o poço que ele estava entrando, o caminho errado, ele volta e não pede nem seu lugar de volta, ele se submete a um outro posto. Você veja, é o aprendizado. Na vida, é o nosso crescimento que nós precisamos aprender com as dificuldades da vida. Neste momento de pandemia que nós estamos passando, quantas lições nós não podemos tirar? E qual está sendo a nossa atitude? Do filho pródigo ou do outro filho? Nós estamos fazendo as coisas e vamos cobrar o bem que nós estamos fazendo? Ou vamos ter a coragem de enfrentar as nossas mazelas? Que tudo vai se resumir ao nosso orgulho e ao nosso egoísmo? Então nós temos que nos conhecer. A falta desse conhecimento de quem somos vai gerar esse tipo de conduta na nossa vida. Ninguém gosta de mim, ninguém quer, ninguém me entende, ninguém me compreende. São formas da gente terceirizar a nossa situação espiritual. Quando nós temos que aproveitar as situações para crescer, para aprender. Este filho mais novo que retorna, ele retorna mais experiente do que aquele que não teve a coragem de sair e nutria dentro dele todos esses tipos de sentimento. Ele estava achando que Deus, como é que Deus pode perdoar uma pessoa assim? É isso que ele está questionando aqui. Como que meu pai pode perdoar? Ele, fez, ele tem que castigar, ele tem que ir para o inferno, ele tem que sofrer como, como se o castigo fizesse a pessoa crescer. Como se o castigo trouxesse de volta a pessoa que desencarnou o acontecimento infeliz. E esse não é um Deus que castiga, é um Deus misericórdia, Deus amor, Deus bondade. É isso que nós vemos na passagem do filho pródigo. Nós podemos, inclusive, fazer uma comparação com a nossa encarnação, com a nossa vida aqui, a reencarnação. Ao reencarnarmos, Deus nos dá essa oportunidade, nos dá a beleza da vida. E aí, quando nós atingimos uma certa idade na no nossa vida aqui no planeta Terra, nós nos paramos com os prazeres materiais, com o chamamento da matéria, com o imediatismo. Muitas vezes nós esquecemos a nossa origem. Nós fazemos como o filho pródigo, abandonamos nos desligamos de Deus. Não por maldade. Nós começamos a ter uma visão de vida diferente. E se não temos maturidade, crescimento espiritual, nós podemos ser chamados a esse tipo de experiência e damos vazão. Precisava ser assim? Não, mas é o nosso livre-arbítrio que vai determinar. E muitas vezes, na nossa encarnação, nós fazemos um monte, muitas coisas que nos levam ao fundo do poço. E aí, nós vamos falar, uh, eu preciso recomeçar. Quantas vezes uhum. na vida? Quem nunca vai falar assim? Se eu fosse recomeçar a minha vida, faria muitas coisas diferentes. Graças a Deus é o aprendizado dessa existência. E nós, então, quando estamos passando pela dificuldade e pelo aperto, nós achamos uma sintonia, nós procuramos. O Pai, procuramos Deus como apoio, porque não encontramos na matéria a resposta a essas nossas indagações? Nós vemos a quantidade de pessoas que estão desencarnando nessa pandemia. E temos que analisar as questões espirituais. As questões materiais são importantes, mas também temos que analisar as questões espirituais. E o chamamento, então, da parábola do filho pródigo é no sentido de nós mantermos a paz, a tranquilidade diante dessas situações, porque nós encontraremos pessoas com todos esses tipos de reações, de atitudes não por maldade, porque é o estágio evolutivo delas. É a forma de pensar. Então, Jesus nos alerta. Mas nós não temos que nos preocupar com os outros, em primeiro lugar. Em primeiro lugar, tem que me preocupar comigo. Eu me conheço. Como eu trabalho os meus medos, o meu orgulho, o meu egoísmo. Como eu trabalho essa minha relação com o divino, com Deus. Eu sou aquele que fico trocando, eu dou a cesta básica, eu vou uma vez por semana no centro, eu não posso faltar, porque eu tenho esse compromisso, e não porque você vai por amor, por alegria. Então você tem que rever essa sua ligação. Obrigação não é filho, é servo. Vai, eu vou toda semana e eu recebo essa, essa contribuição. Maurício, alguma, alguma pergunta? Eu sim eu, eu queria olha você falando eu comecei eu eu, eu sou fã de Paulo de Tarso César Paulo concorre de... para o bem daqui que quiser senhor Paulo de Tarso era o filho mais velho que caiu em si é uma... Não tinha pensado nisso, mas é uma boa reflexão essa aí. Porque, uhum. assim, a gente pensa que é os outros, mas nós constantemente estamos diante dessas situações e, quando nós sabemos dessas questões, nós nos saímos melhor, porque nós não ficamos nos deixando envolver tanto nessa situação, né? Uhum. Quando ele fala lá, né, que ele caiu em si, né? Quantas pessoas que tiveram esse momento de cair em si fazer a mudança, né? a uhum. Começar por Judas que fez pensando uma coisa, quando ele cai Sim. em si é uma outra realidade. A história é cheia de momentos na nossa vida mesmo. Quantas vezes nós não caímos em si, né? Sempre é tempo e o Pai está do nosso lado. Isso faz parte da evolução. É, sempre nós teremos esses momentos de aprendizado. Nós temos que manter essa tranquilidade, essa confiança em Deus, essa harmonia porque aí nós não teremos esse, esse sofrimento. Essa experiência que o filho pródigo passou, ele passou porque ele queria ter, não precisaria. Mas como é que ele vai adquirir o conhecimento é, sem passar por essa experiência? Ele teria que ter lido, estudado, analisado o seu semelhante e falar: Eu não quero isso para mim. Por isso que Jesus deixa a palavra: estude. Se você quiser seguir outro caminho, siga. Mas a receita de Jesus está dada é para encurtar o caminho é para sofrer menos, é para evoluir mais rápido, mas Deus tem o tempo dele. Deixa cada um com as suas escolhas, porque o mérito é de cada um. Se você faz a escolha, é porque o crescimento espiritual é seu, você já está naquele ponto. Quem ainda não está, vai ter o seu aprendizado de acordo com as suas escolhas. E a mensagem, a mensagem de Jesus, é, não deixa ninguém de fora. Né? Quando você coloca os publicanos e os pecadores, os fariseus e os escribas, nós podemos analisar esse desenvolvimento de acordo com o nosso comportamento. Nós é, chegamos a essa conclusão né? de que tanto aqueles que são as ovelhas desgarradas, quanto aqueles que estão. Né, sob a proteção do pai, mas que ainda não perceberam de fato toda a riqueza, toda a fortuna que tem em mãos, ambos podem cair em si. Né? E daí essa importância, de nós é, refletirmos sempre a respeito que o, que o texto do Evangelho, que as parábolas não sejam apenas historinhas, né, que nós vamos contando e recontando, mas que seja interpretado e aplicado na nossa vida, né, César? Sim. Nós Aí... estamos chegando no momento de encerrar, César. Então eu te é... passo a palavra última vez. Tá. Eu só lembro como Jesus começou essa passagem. Ele está falando por que, que o fariseu é melhor do que o, o impuro? Por que, que o doutor da lei é melhor que um publicano ou outra uhum. pessoa? Porque aquele que conhece a lei não faz e aquele outro que muitas vezes não conhece a lei e erra. Uhum. Então, Jesus mostra que não adianta nós termos o conhecimento da espiritualidade, ter o conhecimento de Deus, se nós não conseguimos extrair isso, ensinamentos para trazer paz na nossa vida, para ter mais fé, para ter mais compreensão, para ajudarmos os nossos semelhantes, para crescermos espiritualmente. Não adianta títulos, não adianta ter papel, não adianta ter esse poder temporário, isso que ele está falando. Né? E ele estava demonstrando quebrando aquela hierarquia, né? Ele não estava contra os religiosos. Ele estava contra aquelas pessoas que se utilizavam da religião, que se utilizava do poder, que se utilizava dos cargos que tinham para se projetar na sociedade, né? Para tirar proveito, para assim vai descer mexendo com o seu orgulho, com o egoísmo, mostrando que todos nós estamos caminhando juntos. Hoje você pode estar numa um, numa posição materialmente superior, mas na próxima você pode não estar. Mas todos nós temos condições de ter acesso ao conhecimento divino. Todos nós podemos aprender. Todos nós somos herdeiros do Pai e a herança dele é a inteligência, é o amor, é a bondade, é a vida. Como disse Jesus, a vida e a abundância. Vamos refletir para que essa parábola deixe a nossa vida um pouco mais doce. Obrigado. Nós que agradecemos, César, é sempre um grande prazer ter você conosco, você que é, demonstra grandes conhecimentos do Evangelho, né, que tem condição de trabalhar as, as parábolas de Jesus com esse grau de conhecimento histórico, da sociedade da época e principalmente com o embasamento do Espiritismo, né, que nos, nos dá o caminho. Do progresso. Aos companheiros que nos acompanham, que gostam particularmente do estudo do texto evangélico, o César estará conosco novamente no dia 15 de fevereiro tratando da parábola do bom samaritano. Então, se você quiser encaminhar suas dúvidas, suas questões, né, para que o César aborde, se puder fazer com antecedência, né, assim dá tempo da gente ver e nos prepararmos para isso. É, nosso muito obrigado a todos que nos acompanharam até agora. Mais uma vez, nosso particular obrigado ao César, que sempre nos atende de maneira tão generosa. E vamos, então, encerrar com uma prece por esse momento que nos foi permitido por Deus. Pai de amor e bondade, te agradecemos por mais essa oportunidade de estudo, de reflexões a respeito do Evangelho de Jesus, com todos os esclarecimentos que a doutrina espírita nos oferece. Também a presença dos amigos espirituais que nos amparam, nos orientam sempre de maneira generosa, nos conduzindo por essa caminhada que sabemos ser a ideal, a melhor, para que nós cumpramos aquilo que é esperado de nós. Mestre Jesus, obrigado por mais uma vez ter se feito presente entre nós e nos abençoe hoje e sempre. Que assim seja.